Onde fica a lixeira do iPhone? E aí, pessoal, beleza? Galera, neste vídeo você vai aprender a como localizar a lixeira do iPhone e, é claro, apagar as suas fotos definitivamente. Ou até mesmo recuperar, tá? Principalmente para aquelas pessoas que tá aparecendo aquela mensagem de armazenamento cheio e quer liberar armazenamento. Então já deixa o gostei e se inscreva no canal para a gente chegar na meta de 50 mil inscritos. E galera, a primeira coisa que você vai fazer no seu iPhone é abrir aqui o app Fotos, tá? Automaticamente vai aparecer aqui Fototeca, tá? Olha, e eu vou apagar uma imagem para mostrar que realmente é este tutorial aqui é o certo aí para vocês. Apaguei aqui a foto, tá? E dentro do app Foto, você vai clicar em Álbuns. Cliquei em Álbuns. E galera, se você tem um iPhone 11, para mim, não estava aparecendo aqui, tá? Apagados. Não estava aparecendo essa opção de apagados. E o que que eu fiz? Eu cliquei nesse mais. Fiquei toda hora arrastando a tela de cima para baixo até aparecer aqui apagados. Então é só clicar em Álbuns, rolar para baixo, clica em Apagados e automaticamente, pessoal, olha, reconhecimento aqui através do Face ID. Pronto, pessoal, acabou de aparecer todos os meus vídeos e também as minhas fotos, tá? Então agora é só você apagar definitivamente, tá? Porque essa aqui é a lixeira do iPhone. Então você pode selecionar, tá? Apagar ou recuperar. Vou apagar e a partir de agora, olha, apagar de todos os dispositivos. Isso apagará o vídeo selecionado do iCloud e de todos os dispositivos conectados. Então, pessoal, é aqui que fica a lixeira do iPhone. Muito simples, não é mesmo? Resumindo, no seu iPhone você vai clicar em Fotos, tá? Depois é só clicar em Álbuns. Aí você rola para baixo e clica em Apagados. Essa aqui é a lixeira do iPhone. E é claro que já pediu aqui para mim um reconhecimento através do Face ID. E aqui vai aparecer todos os seus vídeos e imagens do iPhone, tá, pessoal? Então, um tutorial super importante. E eu já peço para você se inscrever para me ajudar a bater a minha meta de 50 mil inscritos. Valeu, pessoal!